Atleta número 33, Gisele Nascimento, Tim Jorgeão. Número 40, Ana Carolina Toste, Alex Tim. Andresa da Silva Costa, equipe Rafael Arias. Letícia Lima, equipe Bruna Andrade. Maria Eduarda Volmer Dias, equipe Breno Barbieri. Stephanie Serra, Tim Chiorato. Tamires Leite Maciel, equipe Ivan Patrício.
Senhor tantas, Senhor desvia as batalhas. De costas. Caminhar no fundo do palco. Lado direito. De frente. Pede o número 40. Troca de número 41, por favor. 41. Agora ela tem. Caminhada à frente do palco. Coisa linda, isso aí! É isso, Brasil! São a esquerda, meus árbitros. É isso! Chave do homem, Carol! Negativa! De costas. Caminhando ao fundo do palco. Mentira! Dizendo as nuvens! Isso! Boa! Seu lado direito para as árvores. Atletas, muito obrigado, Bits e Saio, desfilando, passando pela frente do palco, por favor. É a atleta Andresa da Silva Costa, equipe Rafael Arias. Em quarto lugar, Stephanie Xavier Serra, time Chiorato. Em terceiro lugar, Ana Carolina Tosti, Alex Tim. Em segundo lugar, é atleta Maria Eduarda Vollmer, equipe Breno Barbieri. E a campeã da categoria Fitness Model Senior Classe 1, Mister Petrópolis 2024, Letícia Lima, equipe Bruna Andrade.